Tá aí, meus amigos. A carne tá quase saindo, olha. Olha a delícia aí, meus amigos. Manda pra mim aquele galho da bicicleta aí, mano. É dele? Não, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. E, ó. O bichinho aqui tá só. A outra banda tá por baixo. Vocês vão saber que é a verdadeira. O tomatinho já tá no jeito. Olha a cara dela, a idade vem. Olha que beleza, né? Aquele meio fácil, não, eu vou falar. Olha, Léo. Acho que é pra ter trazer teu saco lá do Léo, sei o quê. Conta aí, meus amigos. Olha, olha como é que tá essa carne, meus amigos. Massinha aqui. Massa, implica dizer porque a carne tá gorda, né, meus amigos? Olha aí. Olha como é que tá essa carne, meus amigos. Olha. Pô, tá falando quem perdeu um par de sapato aí, de quem é? Eu tô achando que foi da irmã Lute que perdeu. Eu tô achando que foi a irmã Lute que perdeu o par de sapato correndo atrás do peixe. Olha aí, meus amigos. O carne já tá quase no jeito. Olha aí. Olha aí. Do quarto, né? Cris, dá só uma baixadinha lá. Tá vendo, meus amigos? A carne aqui, o nosso amigo tá acabando de assar, né? Olha aí. Bota aí, é. Vai ser a onça come crua. E a bicha hoje é viva, é gorda. E uma carne dessa daqui, assada desse jeito, ainda fala que tá crua, né, meu? Uhum. Tá boa, Jackson. Realmente tá tudo de moinho, né? Tá. Tá tudo de moinho. É pra anunciar isso aí, né? É, pra ir cortando, né? É. Querendo dar faixa aí, né? Olha aí, meus amigos. Dá a faixa aí. Vou segurar bem que na hora que ela me deu, deu. Essa não, a irmã Lúcia é maior. Ei, irmão Cristiano. Dá uma faquinha aí. Olha
Faz. Que você... Ainda meteu o dedo aqui onde é que tá falando. Mas você quer faca pra quê, minha irmã? Você quer faca pra quê, minha irmã? Você tá nervosa? Por que você quer faca? Eu quero pra mim. Quer parar de aqui. Se tiver lá na feira barata, eu vou comprar. Os vasinhos de faca. Não tem nenhum. Você não quer ficar famosa, não? Não. Quer não? Você já é famosa, né, irmã? Mas não fica sentado lá. Eu tô, olha, agora deu certo, agora eu fico. Os olhos estão só atrapalhando. É, não, mas foi do YouTube. Fica famosa, é fora do YouTube. Eu sabia que ela tava aí só. É a onça. Só na butuca, né? Sabe pra que eu vou dar, Léo? Sabe pra que a menina vai dar, Léo? Sabe? Se Léo pulou, ela não pega. Se botar ela não pega. Pega essa daqui, ó. O assador tem direito mesmo. Vou pôr o sal. Vou jogar um limãozinho aqui. Né? Vou jogar um limãozinho aqui. Não tem mais água não, irmão. Sai fora aí. Né? O cortador não tem direito também, não? Tem. Rapaz, esse negócio quando terminar não tem mais nada. E quem tá só babando? Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Estou aqui mais uma vez aqui fazendo uma gravação para vocês aqui, vocês aí do meu canal, Roda-se Vlogs. Deus abençoe todos os meus amigos que estão chegando agora aí no canal, você que já é inscrito no meu canal. Estamos aqui na casa aqui do meu cunhado, né? Aqui num churrasco aqui de peixe, né? E peixe e carne, né? Então eu já estou aqui fazendo essa gravação para vocês aqui, dessa crumatá assada aqui, olha. Olha como é que tá essa delícia aqui, meus amigos, ó. Vocês aí do meu canal, Valdeci Vlogs. Deus abençoe todos vocês, né? Que tá se inscrevendo no canal, tá deixando o like, seu comentário, né? E hoje eu vim aqui, né? Hoje eu vim aqui na casa dele, ele me convidou pra a gente participar aqui desse churrasco aqui, né? Agorinha vai ser assado também a carne, né? Que é o primeiro é o peixe, né? Depois vem a carne. Olha a delícia aqui, meus amigos. Tá se inscrevendo no canal, deixando teu like aí, teu comentário, tá bom? Deus abençoe ricamente todos vocês, viu? Que tá chegando agora no canal, se inscrevendo no canal, viu? Não se esqueça, meus amigos, de deixar o like aí no canal, tá bom? Porque o like, ele sustenta o canal, viu? Pra quem não sabe, o like é muito bom, viu? Beleza, meus amigos? Meus amigos, olha a delícia aqui, meus amigos, olha. Aqui é um babá. Olha o limãozinho aqui, ó. Eu sei que aqui tem os nossos amigos aqui, nossas amigas que já tá babando, sabe? Só de vontade de comer o peixe, ó. É quem tá filmando. Né? Não, eu vou confessar com vocês. Eu tô aqui babando também, né? Não é só as irmãs aqui, não. Eu também tô babando. O Léo tá babando. Tá babando o Léo, é, agora. Eu tô babando o Léo, né, Léo? Ok, meus amigos, mano. Aqui tem um tomatezinho aqui, ó, o limão aqui. Isso aqui é farinha de puma? Não, é farinha preta. É farinha preta? Meus amigos, olha uma farinha preta aqui, meus amigos. É amarela. Olha. Fecha a boca, irmão. Olha, meus amigos, agora aqui tá bonito, viu? Costela gaúcha, olha. Aqui está aqui. Nós estamos aqui na casa do nosso amigo Cristiano, né? Meu cunhado aqui, junto com todo mundo reunido aqui, os amigos, irmãos, né? E aqui tô gravando pra vocês agora a carne, né? Olha aí, meus amigos. Isso aqui tá bonito, viu? Costela gaúcha. E ali é crumatá, viu? Agora eu volto mostrando pra vocês quando tiver assadinha, beleza, meus amigos? Olha aqui, ó. Olha aí. Aqui é a nossa irmã, olha aí. Aqui a nossa amiga, ela aqui já tá babando. Não, nossa amiga, ela tá aqui de mão pra trás e não sabia se ia pra frente ou pra trás. Ela já tá babando já, com vontade de comer esse peixe aqui, ó.
E não pode comer agora, tá, né, meus amigos? É quem tá fazendo o vídeo. Ali está nosso amigo. Olha aqui. Então tá aí, meus amigos. Agora eu volto de novo mostrando pra vocês. Beleza, meus amigos? Meus amigos. Nossa amiga que tá virando aqui a carne, olha. Como é que tá a delícia aí, ó. Meus amigos, se inscreva aí no meu canal, meus amigos. Se inscreva no canal e deixa teu like. Estamos aqui num churrasco de peixe e de costela gaúcha, né? Olha a delícia aí. Vão deixando o like de vocês aí, meus amigos. Se inscreva no canal. Deixa teu like aí, teu comentário, tá bom? Me ajuda aí a se inscrever no canal, tá bom, meus amigos? Olha aí. A carne tá boa demais. A carne tá bonita, viu? Aquele porco, o Batistão. Vambora, bichão. É mesmo comigo, né? É, então. Deu com o churrasco de pinguim. Olha o Batistão, ó. E nesse mesmo dia que eu fui levar essa comida, tudo que eu fui lá. Mas já chegou com ela. Nesse mesmo dia que eu tinha pedido a...